Estado Timor-Leste atribui cidadania timorense a António Guterres. Estado Timor-Leste e Rússia, resolução Parlamento Nacional, atribui cidadania Timor-Leste ao secretário-geral das Nações Unidas, António Guterres, nesse agradecimento e a contribuição ao processo de independência timor-lesteniano. Senhor secretário-geral, há 25 anos, um abraço ao povo timorense. Permita-me agora retribuí-lo, não ao senhor secretário-geral António Guterres, não ao então primeiro-ministro António Guterres, permita-me dar-lhe um abraço ao homem que esteve no momento certo na história e soube honrá-lo. Muitíssimo obrigado. E antes de irmos para a próxima parte, hoje de manhã, antes dessa sessão plenária, os representantes do povo, com gratidão, aprovamos uma resolução atribuindo a nacionalidade a António Guterres pelos seus altos e relevantes serviços prestados ao país. António Guterres agradece ao Estado Timor-Leste também a atribuição referente, não promete esse esforço de concluir minha missão no dia, no nebele for orgulho para Timor-Ansira. Não sei como agradecer a distinção que acaba de ser anunciada. A única coisa que posso dizer é que a partir de agora há um secretário-geral das Nações Unidas que é simultaneamente português e timorense e que é com enorme orgulho que assumo esta nacionalidade de um povo heroico e que tudo farei para que, ao concluir as minhas funções, os timorenses se possam orgulhar do que este seu cidadão possa ter feito. Atribuição cidadania timorense para secretário-geral ONU, reta na aprovação no Parlamento Nacional, com votos a favor, Limanulo Recin Lima, contra zero, no abstenção zero. Equipa Cobertura, GMN.